geladinho aqui, ó. Aí, Juninho. Oh, meu Deus do céu. Isso é ouro puro. Barra de ouro. Uma barra de ouro. Ó, isso aqui é pros meus amigos do grupo que fala. Quando eu falei que ia começar a soltar peixe, eles duvidaram. Acho que é só peixinho pequeno. Duvidaram, viu, Juninho? Viu eu soltando umas traíras esse dia? Falei, ah, mas traíra todo mundo solta. Aqui, ó. Olha que coisa linda. Olha o bichão. Que briga, hein? Ó. Vai embora. 5 quilos de peixe, hein? Ou mais, talvez. Ó. Pega, né? Não pega. Valeu demais.